veio de trás, pé direito, levantou Diego Souza, livre! Ele deu impedimento. Ah, não sei, hein? Não sei. O Diego Souza saiu de trás depois do lançamento. Sei lá. Gol! Diego Souza! Souza, que gol maravilhoso! Que jogada espetacular! Ele vai para a torcida, o gol está confirmado. Ele 1-0, 10 minutos. Ele é Souza, Grêmio 1-0, Grêmio espetacular, Diego Souza maravilhoso, que golaço de cinema, Spielberg, vem filmar esse gol aqui, Spielberg, fala Rodrigo Oliveira, o Sante meteu no Ferreira para fazer 2, bateu no poste, voltou Campaz, gol, Campaz. Ele foi simplesmente espetacular. Spielberg desce aqui em Porto Alegre para filmar os lançamentos do Virja Sante. Eles são fantásticos. O Ferreira meteu na trave, mas aí tinha rebote. E aí, quem é que está colocando para dentro? É o Campaz. O Grêmio está fazendo. Sim, o Grêmio está fazendo 2-0. 24 minutos, etapa inicial. Grêmio, 2. Ponte Preta, 0. Rodrigo, talvez chamando a atenção do Roger, que precisa estar iluminado. Quando tem cobrança de escanteio. E Alisson está marcando o gol. Gol da Ponte Preta. 13 minutos. E aí dá uma brochadinha no estádio, né?